Acompanhe agora a drama de Manaus com falta de cilindros de oxigênio. Seu consumo cresce 5 vezes mais em poucas semanas. Fábricas de região que se está conseguindo dar conta da demanda e o problema agora está na manda de oxigênio para o local, depois que o transporte de estrada pode ser mais demorado e mesmo de avião é que é tão simples, se está pensado. Só nos damos conta da importância do oxigênio quando ele falta. Isso acontece em muitas situações médicas. A Covid-19 sobrecarregou essa necessidade porque ataca os pulmões, que precisam de uma carga extra de ar. Então ele precisa de oxigênio a mais para tentar manter no sangue a mesma quantidade, dado que o pulmão está trabalhando com uma menor capacidade. Fábricas como essa, em Jundiaí, interior de São Paulo, extraem oxigênio atmosférico num processo bem complexo. Primeiro, o ar é filtrado, depois comprimido e resfriado. Passa ainda por secadores que retiram a umidade. Daí o oxigênio circula por torres de resfriamento a temperaturas abaixo dos 180 graus negativos. Isso para que o gás se transforme em líquido. E depois ele é transferido para caminhões e abastecido os tanques nos hospitais ou nas indústrias. Ou então ele é bombeado em alta pressão para cilindros. A maneira mais eficiente de transportar oxigênio é na forma líquida, em carretas como aquelas ali, porque o líquido tem menos volume que o gasoso. Cada carreta dessa equivale a 2.000 cilindros grandes de gás. O problema é que, por via terrestre, essas carretas demorariam 2 semanas para chegar a Manaus e haveria perda de produto. Por avião é mais rápido, só que só dá para levar cilindros de gás e em pequenas quantidades por viagem. Ainda Manaus entra em toque a recolher por causa de caos que está na saúde provocada pela Covid-19. O governador Wilson Lima antecipou que as restrições devem ser mantidas até o dia 31 de janeiro, quando haverá uma reavaliação da capacidade de atendimento dos hospitais. Mas ele descartou a quarentena total, ou seja, o fechamento durante a noite e também durante o dia. Agora há pouco, no hospital, na verdade no aeroporto de Manaus, chegou uma carga que vinda de São Paulo com cilindros de oxigênio. Eles serão distribuídos em hospitais e unidades de saúde. E depois de Reino Unido, agora em vez de Itália, suspendeu voos para o Brasil. Enquanto isso, a Europa está seguindo com medidas de restrição. Na véspera de um novo confinamento, a Itália segue o exemplo do Reino Unido. Pessoas que passaram pelo Brasil nos últimos 14 dias serão barradas. Quem já voltou deve entrar em contato com as autoridades locais. A medida vale até o fim do mês. E segundo o ministro da Saúde, Roberto Speranza, é preciso dar tempo para que os cientistas estudem melhor a variante do Amazonas. A Europa segue a imposição de medidas restritivas. Em Viena, na Áustria, cerca de 6 mil comerciantes protestaram. Em Portugal, foi difícil não aproveitar o lindo sábado de inverno. Mas só é permitido sair de casa para ir ao mercado, à farmácia, ao médico, trabalho ou ainda para fazer exercício ao ar livre. E mesmo assim, sozinho. Esse é o cenário por quase toda a capital Lisboa. Calçadas vazias, comércio fechado, restaurante no serviço de entrega. O objetivo do governo é que esse bloqueio reduza os números do novo coronavírus aqui no país, mas isso só deve acontecer daqui a 2 semanas. Portugal vacinou até agora cerca de 100 mil pessoas, entre idosos que vivem em asilos e profissionais de saúde. Mas o anúncio da farmacêutica Pfizer do atraso na entrega das vacinas deixou em alerta uma Europa que está em plena campanha de imunização. Vários países estão recebendo menos doses do que o esperado. A presidente da Comissão Europeia garantiu que conversou pessoalmente com os responsáveis pela produção e que o atraso não vai atrapalhar a quantidade de vacinas destinada para o continente. A farmacêutica disse que precisa de tempo para conseguir aumentar a produção, mas tempo é o que os países não têm. Também Angola suspende ligações aéreas com África do Sul, Portugal e Brasil. Medida que te avisa contém propagação de Covid-19.
A nova medida determina que as ligações aéreas com Portugal, Brasil e África do Sul ficam suspensas a partir da meia-noite do dia 24 deste mês. O objetivo das autoridades é conter a propagação da pandemia e, principalmente, evitar as novas estirpes do vírus, que já foram detectadas em diversos países. Segundo o Estado, foi escolhido o dia 24 para permitir no máximo possível que os cidadãos nacionais e estrangeiros que se encontram nesses países possam regressar. A estimativa é que sejam mais de 11 mil cidadãos nacionais e estrangeiros residentes e trabalhadores. Por outro lado, a partir deste sábado, dia 16, os viajantes que entrarem em Angola terão que fazer um teste rápido no aeroporto, além do teste pré-embarque, que é realizado no país de origem. Numa primeira fase, o Estado garante que os testes serão gratuitos. Os cidadãos que testarem positivo serão encaminhados para quarentena institucional. Na Moçambique, o Presidente da República completa um ano de seu segundo mandato. Acompanha-se a avaliação para o Partido Frelimo. Um ano segundo o Partido Frelimo, marcado por várias adversidades, com destaque para desastres naturais, ataques no centro do país, a pandemia da Covid-19 e o terrorismo em Cabo Delgado, que já fez milhares de deslocados e de mortos. Ainda assim, o Partido Batuque e da Massaroca faz uma avaliação positiva do desempenho do Presidente da República durante este período. Com todos esses desafios, com todas essas dificuldades que teve o país e através de imposições naturais, o Presidente Filipe Jacinto Nhusi conseguiu manter o país sã, conseguiu manter os funcionários públicos a receberem os seus salários, conseguiu fazer com que as instituições públicas funcionassem com normalidade. Desafios que, segundo aquele partido, foram transformados em esperança. E foi um ano atípico, um ano complexo, um ano difícil, mas um ano que trouxe esperança no povo moçambicano. Lembre-se que Filipe Nhusi foi empossado para o seu segundo ciclo de governação a 15 de janeiro de 2020. Agora, para mais informações do mundo, confira na revista de imprensa. Casos de doença. Por último, Al Jazeera avança bombardeiros americanos B-52, sobrevoa Oriente Médio, Irã condena intimidação. Ministro de Relações Exteriores iraniano flama Estados Unidos da América, Tastaba melhor gastando 6 bilhões militares na saúde de contribuintes. E é tudo por hoje. Continuação de boa tarde e fica na companhia de Hoje em Dia.